voltamos, galera. Vamos lá. Eu nem grindei, eu não fiz absolutamente nada. Eu só encerrei o vídeo e tô gravando de novo. Simbora. Ah, pra qual lado eu tenho que ir aqui, mano? Eu tô vendo que tem um caminho. Vamos ver se tem algum... bichos. Nossa, shinobis. Por que tem shinobis aqui protegendo a torre de cristal? É tão meio nada a ver, tá ligado? Os ninjas. Mas ninjas são guerreiros das sombras, né? Nesse Final Fantasy aqui. Então deve ser por isso. Ah, não tem nenhuma rachadura pra eu passar. Tem uma ali embaixo. Vamos lá. Maldição! Morreu. Eita, que a mulher apanhou. Eita! Holy! Sagrado! Explode, geral! Essas são as magias mais poderosas do jogo, cara, na moral. Não vale nem a pena usar outras magias. Deixa eu vir aqui. Pronto, topei. Essa magia é muito poderosa. Eita, caralho. Eu tô indo rapidinho toda hora. Eu até pensei em sair daqui de dentro em off. Pra trocar pra classe de summoner com o Rage Mode off. Mas o ninja é tão forte, cara. Não vale a pena usar summoner, não. Talvez valesse a pena utilizar summoner antes de eu pegar o ninja. Mas aqui... aqui não vamos trocar, não. Vai ficar isso aqui mesmo. Aquele baú do outro lado... como é que eu chego até? É por aqui, por baixo. Meu amigo, olha o dano. Ela faz um... ela faz uma mãozinha com Hadouken quando ela vai usar o sagrado no inimigo. Morreu. Reparem na mãozinha dela depois quando ela castar o... o Holy no inimigo. Parece um Hadouken. Eita, platinal. O que que é isso? Nossa, tomou crítico. Eu já fiquei sem magia. Matei. Eu fiquei sem magia. Acabei com a magia nível alto. Da menina, coitada. Vamos lá. Explosão. Vai tomar. É, já tinha acabado, ó. É, vai tomar aero. Ó, o ninja envenena. Não sabia. Então é por isso que ele é poderoso. Morreu. Antídoto. Não, quase que eu troquei de item. Vamos lá. Elixir. Ô, desgraça. Tremor. Aero nos dois. É tão bom poder bater com o healer. Um healer que bate, mano. É o sonho de toda pessoa. Olha lá. É menos um ataque. É pra ir pra cima, mas tem dois caminhos aqui. Quais serão os caminhos corretos? Que bicho é esse, mano? E por que que ele é tão fraco?
Esse é o maguinho mais fraco que eu já vi. O terremoto dá pouco dano. Ah, ele só toma dano físico. Agora que eu tô vendo. É, só toma dano físico, desgraçado. Elixir. Oh, droga. Ah, foguinho. Aero. Morreu. Ah, eu tenho que dar a volta, cara. Olha isso. Não tenho como só passar pelo caminho correto. O jogo me faz andar tudo isso só pra eu brigar. General das Trevas. Só pode ter vindo das trevas mesmo. Toma fogo. Morreu. Pênalti, Fênix. Cajado Ancião. Opa! Ah, já tô com cajado. Agora eu tenho dois. GG. Pera aí, deixa eu curar todo mundo aqui que tá... Pronto. Sobe só. Ah, maldito! Trovão! Caramba, esse bicho é forte. Agora eles estão castando magia forte em mim. Olha, cara. Eu não posso gastar shuriken aqui. Vou guardar shuriken pro boss final, pro Xander. Maluco, 8 mil de dano, 5 mil de dano. Pera aí. Vambora. Ah, pega o baú aqui. Pena de Fênix? Não. Só item ruim, cara. Porra, pena de Fênix, cara. Taca fogo neles. Passa fogo. Cura todo mundo. Nevasca. Eu não vou nem silenciar aquele gênio ali. Vai tomar aero. Morreu, gênio cearense. Cearense tem um corpo engraçado, né, galera? Quem tem parente cearense, fala aí. É barrigudinha, a perna é pequena. E parece que tá em 2D. Eu tenho parente cearense. Eu tô no meu lugar de fala. Meu, matou meu maguinho. O ninja deu quase hit kill no maguinho, cara. Como é que pode, ninja? Ah, eu vou ter que ressar o ninja. O carinha. Caramba, mano. Acho que se ele cegar a gente, ele consegue dar hit kill, né? Tem essa questão do debuff aumentar o dano que a gente toma. Algumas classes. Alguns inimigos. Matou de novo! Ah, tá de sacanagem, mano. É melhor nem reviver, então. Fica morto aí.
Ah, meu Deus do céu. Eu acho que eu não tenho uma cura. A poção normal. Eu vou gastar essas poções aqui, vai. Pronto, gastei. Ai, ataque. Por que que eu tô tomando ataque? Olha isso, cara. Por que que tá vindo esses caras aqui? Ataque pelas costas. Que porra é essa? Eu vou me defender. Ah, ainda bem que eu me defendi. Boa, morreu. Caramba! Vamos catar seja lá o que tiver aqui. Elixir. Ah, meu Deus. Ai. Eu preciso de magia. Já já vai acabar minha magia. Olha o gênio cearense de novo. Vambora! Essa torre de cristal não parece ser muito grande. Meu Deus do céu. Ai, caralho. Ai, vamos... Olha esse bicho, cara. Do nada ficou gigante o lugar. Ah, meu Deus do céu. Eu vou defender aqui. Bate. Bate. Fogo mais, mais. Aí, ele tá perdendo. Aqui dá pra vir aqui? Não, aqui não é secreto. É passagem secreta. Menos mal um labirinto. Pior seria se fosse de novo aquelas paredes lá. Vai embora, vai, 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 vai. Ai, não sacaneia não o jogo. Ai, sacaneia. É, tá vindo o mesmo bicho toda hora. Queima, desgraça. Pronto. Toda hora o mesmo bicho. Vambora. Ah, meu Deus do céu. Tem baú pra... Tá, os dois lados estão certos, mas tem baú pra pegar. Que isso, Thor? Você não é o Thor, não. Você não é o Thor, bicho. Sinto muito. Ah, cacete. Agora é o Thor, sim. Foi mal. Você é o Thor, sim. Me desculpa por ter errado seu gênero. Meu Deus do céu. Caramba, velho. Você tá louco, cara? O bicho casta relâmpago na nossa cara metade da vida. Clone de Doga. Tem problema não, Doga. Morreu. Armadura... Ah, porra, não vou pegar outra não, velho. Vai ser armadura de cristal também, quer ver?
Vai ser alguma ferramenta de cristal que vai ter no outro. Acho que eu não vou pegar nada, não. Vou embora, tchau. Meu! Ah! Ataque pelas costas. Ai, bateu no maguinho. Não tem aero mais, mas não tem nenhum feitiço bom. Vou defender enquanto eles matam. Matem ele, pelo amor de Deus. Aê, morreu. Pedir pra alguém morrer e Deus na mesma frase é tão errado, né? Simbora. Oxi, cara, eu vou pegar os baús. Pena de fé. Meu Deus. Elmo de cristal. Eu já tenho, cara. Ih, dragão vermelho. O Mickey. Tá vindo um bicho. Um bicho pior do que o outro, cara. Tá vindo um bicho pior do que o outro, velho. How can this be? Como pode ser, velho? Um bicho pior do que o outro, cara. Porra, dragão vermelho, tu não toma dano nenhum. Mata logo. O bicho não morre. Eu tô guardando as magias. Maluco. Ele não vai morrer. Eu não acredito nisso. Que esse bicho não morre. Morreu. Morreu, não é possível. Não morreu. Bicho, tu não morre? Será que esse bicho é algum daqueles chefões secretos que tem no, nos mapas? Provavelmente, né? Morreu agora. Não morreu. Ele não morre, cara. O quê? Imortal! Cara, como que mata esse bicho? Se eu der destruição, será que ele mata o bicho que tá, porque ele tá fraco? Caralho! Errou. Errei porque ele não tava fraco o suficiente. Cara, não acredito nisso. O bicho não quer morrer. O dragão decidiu que ele não vai morrer. Não, não acredito, cara. O dragão é um chefão. Morreu. Cara... Este dragão, galera, era um inimigo normal. Vocês não estão ligados. Eu recuperei o PM do grupo porque eu vou precisar das magias poderosas. Eu não queria usar o Elixir aqui. Mas dado... a necessidade de lutar contra esse dragão, eu vou ter que usar. Escudo... Porra, toda hora vem o mesmo item. Ah, esse aqui é fraco, né? Esse aqui é fraco. Fogo mais. Vou guardar. Deixa os outros bater que eu guardo coisa aqui.
Meu Deus do céu, um dragão. Mais dragões, fodeu. Hahaha, tolos ingênuos. O espelho paralisa quem quer que se veja nele. Agora, as cinco serpes poderão se refestelar com seus cadáveres. Eu vou morrer. Já faz algum tempo que elas não têm um banquete assim. Vão se deliciar até o último pedaço. Ah, não conseguimos nos mexer. Não tenham medo. O Doga. O espírito do Doga. Essa voz, Doga. Como eu disse antes, nossas almas são eternas. Escutem, a única coisa que pode quebrar a maldição das cinco serpes é a união de cinco gerações de pura luz. Vocês precisam resistir até que eu reúna esses corações, entenderam? Eu volto o mais rápido possível. Boa sorte, guerreiros. Como assim, velho? Doga sai em busca dos cinco corações de pura luz. A princesa! Discípulo e os outros estão em grave perigo. Venha comigo, Vossa Alteza. Eles precisam de um coração repleto de luz como o seu para quebrar a maldição das serpes. Ah, por discípulo eu faço qualquer coisa. Vou imediatamente. Ah lá! A mulher do Cid. Cid, preciso da sua ajuda. Discípulo e os outros estão em perigo? É claro que eu vou ajudar. Tesk deve ter perecido na fornalha. Oh, opa! Não morreu, não! Tesk, você está vivo? É claro, pode cancelar o velório. Espera, quem quer saber? Não me lembro de ter conhecido você, vovô. Não sei quem você é, mas chegou em boa hora. Acabei de consertar a torre de Owen. Foi por pouco, você nem imagina. Em um certo momento eu achei que seria o fim do continente flutuante. Desce, os guerreiros da luz estão em apuros. Caramba, eu apago um incêndio e já me aparece outro. O que estamos esperando então? Vamos nessa! Muito foda, mano. O Desk é bom demais, cara. O rei! O príncipe... É, o rei... O príncipe Alos, né? Príncipe Alos, os guerreiros da luz precisam de você. Essa não. Preciso encontrar discípulos e os outros imediatamente. O moleque nem pensou duas vezes. Largou o reino dele pra vir ajudar. Falta quem agora? Os carinhas lá! Um de vocês pode vir comigo acudir os guerreiros da luz? Eles precisam da sua ajuda. Finalmente, essa é a nossa chance de nos tornarmos heróis. Eu vou! Estou pronto! Você consegue? É claro que consigo! O líder dos companheiros. Dos carinhas que... são da cidade lá. Discípulo, Range Mode Off, Ian Comedor e Fair Motionless. Depressa, vamos deter as serpes. Vocês precisam mudar o destino deste mundo. Nós devemos nossa vida a vocês. Vamos, pessoal. Meu amigo, terceiro andar da Torre de Cristal. Quem é você, doido? Xander. Estou impressionado por vocês terem chegado até aqui, mas todo esse esforço foi em vão. Não vem o quanto as trevas já avançaram? Vocês chegaram tarde demais e agora morram! Carai! Shuriken. Shuriken. Meteoro. Sagrado! Eu vou tacar tudo que eu tenho que dá muito dano nele. mil? Acho que o meteoro é mais fraco do que a explosão. Fogo mais. Vou me curar. Eu não vou usar mais shuriken, eu vou guardar. Eu não sei se ele vai ter uma segunda fase.
causa dano crítico. Vamos ver o tornado. Cacete! Vou ter que me curar. Ah, o mesmo dano, meteoro. Ô, cacete. Tá de sacanagem. Trovão, mais. Eu vou curar todo mundo. Meteoro! Meu, cura geral. Cura geral, desgraçada! Morreu! Matamos Under? Eu duvido que é a última fase. Vocês acham que minha derrota importa? A nuvem de trevas já se reuniu. Muito em breve a terra será encoberta. Ele morreu de verdade. Faremos o mundo retornar ao nada. Somos a nuvem de trevas. Tudo encoberto, envolvido pelas sombras, a luz, a escuridão, tudo se tornará o nada. Começaremos com os guerreiros da luz. Morram juntos com o mundo que vocês juraram proteger. Como é que luta contra isso? Que porra é essa, velho? A nuvem de trevas é uma mulher peituda. A Shuriken errou. Meu. Errou, tudo errou. Caralho. Morreu todo mundo. Ah lá! Chegou, pessoal! Eu gastei shuriken à toa! Discípulo! Vocês não podem desistir! Vamos, vocês não podem morrer aqui! Ainda não é sua hora! Não morram, por favor! Hã? Discípulo, Rei de Moldioff, Yan Comedor e Fair Motionless! As almas de Doga e Yunei aparecem. Nossas almas estão com vocês. Levantem-se, guerreiros. Vocês ainda não podem ser derrotados. Doga e Yunei transferem sua força vital para os guerreiros e os revivem. Obrigado, Doga. Obrigado, Yunei. Assim é que se fala. Agora acho que vocês têm um trabalho a fazer. As transgressões de Xander enfraqueceram o poder da luz. Ele permitiu que as trevas crescessem e gerassem essa abominação sombria. Xander era apenas um peão, uma marionete nas mãos das trevas. Poucos seriam capazes de resistir a esse poder. Em breve, nossas almas ascenderão aos céus e se unirão àqueles que vieram antes de nós. Não podemos ficar com vocês por mais que queiramos. Vocês quatro são os únicos que podem restaurar o equilíbrio entre luz e trevas. Vocês devem ir ao mundo das trevas agora. Fudeu, mano. Eu vou pra Vila Vintém. As duas almas desaparecem. Chegou a hora de irmos para o mundo das trevas. Eu estou pronto. Nós vamos conseguir. Vamos! O mundo inteiro está contando com vocês. Não nos decepcionem. Com o nosso apoio, vocês não têm como perder. Não é fácil carregar uma responsabilidade enorme dessa nos ombros. Eu sei como é, mas vocês conseguem. Ó, o Desk tá vivo, cara. Lendário. Vocês vão triunfar. Eu sei que vão. Por favor, salvem. Voltem são e salvos. Essa menina quer casar comigo. Vambora. Eles vão pular. Eles... Caramba, mano. Mundo das trevas. What the fuck? Vambora. Let's go. O que que tem aqui? Baú? Caralho! Como que eu sei o que é o certo aqui, o caminho?
Só tem ninja! Só tem... Eu vou tacar meteoro. O meteoro é em área, né? O outro feitiço, ele é... O outro feitiço, ele é single target. Usei meteoro à toa, maldito. Cara, eu não sei que eu não sei pra onde eu tô indo. Se é o caminho certo. Olha isso aqui. Cara, pra onde é que vai dar aquela escada ali? Eu não tenho ideia de pra onde eu tenho que ir aqui. Se eu tô rushando ou não, se eu vier pro lugar certo. Monstro. Ai, cacete. Caralho! Clone do Xander. Ok. Vamos tacar hole nele. Abominação! Tremor! Ah, meu Deus do céu! Ai. Eu vou curar todo mundo aqui, né? Ah, morreu o clone dele. Laço. Porra. O laço é o que impede a gente de tomar efeito negativo, né? Mas eu não preciso disso aí, não. Cara, que lugar... Ah, mano, olha isso. Fui enganado. Eu fui tapeado. Yomun Gunner. Que é isso? Só tem bicho das trevas aqui. Trovão. Defesa. Morre, desgraçado. Vamos subir ali, não tem o que fazer. Morreu. Caramba, o critão que a gente deu na ninja. Crítico. Morreu, ninja. Caramba. Espero que esse lugar tenha coisa boa. Cristal. A ira das trevas não pode ser detida. Aqui será o seu túmulo. Eu vou ter que derrotar todos os elementais. Cérbero. Caramba, eu vou ter que derrotar todos os elementais, só que do mundo das trevas. Meu amigo. Olha o dano do cachorro. Foi quase a vida inteira do Rage Mode Off. Quase que ele desligou. Acho que essa cura mais é melhor. Ele vai dar alguma coisa em área, quer ver? Relâmpago. Eu sabia, mano.
Ainda bem que eu curei. Se ele der relâmpago de novo, paciência. Eu vou curar o Rage Mode. Beleza. A gente conseguiu antecipar o dano dele. Vamos usar mais uma explosão. Acho que ele morre. Vou curar todo mundo. Quase morreu. Explosão acabou. Vamos usar fogo mais. Vou tacar um sagrado nele. Acho que ele morre agora. Meu Deus do céu. Ok. Meu, quase morreu todo mundo. Todo mundo não, né? Quase morreu o ninja. O discípulo. Se ele der relâmpago, eu vou topar todo mundo. Deu relâmpago, vou topar geral. Aero. Morre logo, doido. Ah, morreu. Primeiro cristal já foi. Uai. Eu sou um dos quatro guerreiros das trevas. Nós impedimos a ira da luz 1000 anos atrás. Luz e trevas, nossos dois mundos dependem um do outro. Se os dois convergirem, isso criará um único mundo de puro nada, um vazio. Agora que a luz enfraqueceu, as trevas estão se espalhando. A ira das trevas é iminente. A única força que pode impedi-la e restabelecer o equilíbrio está dentro de vocês, os quatro guerreiros da luz. Eu estou aqui para ajudá-los. Não podemos permitir que o vazio consuma os nossos mundos. Ah lá, o cara estava dentro do cristal. Ah lá, me curei. Esses aí são os quatro guerreiros das trevas que enfrentaram... E enfrentaram a ira da luz no passado. Agora a gente precisa da ajuda deles para salvar o mundo deles. Caramba, vamos correr. Vamos pro próximo cristal rapidão, galera. Eu vou fugir. Eu não vou lutar, não. Tchau. Vai, usa proteção em você aí. Ai, às vezes os covardes sobrevivem. Vambora. Cura mais. Simbora. Pra baixo agora. Qual será o cristal agora, hein? Ah, mano. Ataque por trás, não. O bicho do nada. Do nada o bicho deu terremoto na gente. Olha só o caminho, cara. Qual que é o caminho correto? Qual que é o caminho certo? Será que é o segundo? Será que é esse daqui? Acertei. Caramba. Não, peraí. Acertei?
Eu acho que eu errei. Eu acho que não é esse, não. Pera aí. Eu acertei? Tem um baú lá no final. Eu vou pegar aquele baú. Vamos correr atrás daquele baú lá. Rainha Sila, tchau. Vou enfrentar esse bicho, não. Bicho de novo, não. Tchau. Tchau. Ela quer essa rainha, quer casar comigo. Tchau. Monstro. Ah, meu Deus do céu. Puta que pariu. Ah, o clone do Xander, velho. Tá de sacanagem. Pode dar trovão na healer, não tem problema, não. Vou continuar atacando até morrer. Vou bater até morrer, doido. Morreu. Laço. Ah, vai te fuder. Eu não vou equipar esse laço nos meus personagens, não, mano. Não vou equipar laço no meu personagem, não. Ah, não, tô no lugar errado. É o lugar certo aqui? Ah, tanto faz, né? Beleza, mais um cristal, pera aí. Vocês chegaram longe, mas este é o fim da linha. Este mundo será engolido pelas trevas e devolvido ao vazio. Qual cristal que é esse? Que bicho é esse, cara? Parece uma pole dancer. Toma, crítico. Equidna. Equidna é a mãe de todos os monstros da mitologia grega, né? Rapaz... Eu fiquei com medo dela dar hit kill no grupo, cara. Vai, maguinho. Porra, matou o mago, cara. Caraca, cara. Ah. Já começou a... Ah, meteoro. Bicho. Bate. Pera aí. Pena de fênix. Bate. Boa, agora eu vou conseguir curar ele. É, vampirismo, ai. Eu usei pena de fênix de novo, cara. Morre.
Cara, ela não morre? Vamos usar pile nela. De dano, toma shuriken na boca. Eu vou ter que começar a usar shuriken nessa filha da puta. Eu não queria, não. Mais um guerreiro salvo? Salvamos mais um guerreiro. Eu sou um dos guerreiros das trevas. Quando os poderes da luz e das trevas se tornaram grandes demais, a nuvem de trevas é criada. Se tornam grandes demais, a nuvem de trevas é criada para devolver o mundo ao vazio. Somente a esperança presente nas forças da luz e das trevas pode impedir isso. Agora vão, guerreiros da luz. Eu vou auxiliá-los com meus poderes das trevas. Obrigado. Vou me curar aqui. GG, mano. Caramba, cara. Eu acho que eu vou colocar esse final como uma estreia, mano. De tão épico que foi esse final aqui. Que está sendo esse episódio. Tá bem legal. Oh, shit. Tá bom, é... Vamos matar essa Yomunganer aqui só pra... Não ter... Não sentir que não foi inclusivo o suficiente nesse vídeo, né? Vamos pra outra... pra outro cristal. Meteoro. Será que o tornado dá um dano bom? Será que o tornado dá um dano bom? Vamos ver. Eu nunca testei o tornado. Ah lá. Uai. Não deu dano o tornado nas mulheres. Morreu. Caramba. Deu dano sim, só que não apareceu. Eu acho que o tornado deixa elas na merda. Ah. Ah, galera. Eu acho o seguinte. O tornado deixa elas na merda. E o mago pode utilizar... Ai, caralho, eu atravessei. Eu atravessei a parede. tá. Vamos ver se tem como atravessar ali. Garmy. Meu Deus do céu. Olha esse bicho, cara. O Garm, pra quem não tá ligado, é um lobo da mitologia nórdica também, velho. O Garm é o lobo que fica lá no inferno. Se eu não me engano. E fica lá cuidando das almas que caem lá no inferno. Eu acho que eu tenho que subir pra pegar o baú que tem lá em cima. Vamos lá. Ok, ele é fraco. Ele é fraco. Morreu. Se ferrou. Se fufu. Pegar o baú. O clone do Xander. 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 Você vai tomar uma shuriken na boca. Ah, meu Deus do céu. Explosão. Chacabum é a dança do verão. Eu devia estar gastando a shuriken no boss final do jogo, tá? Mas o Xander tá precisando de uma shuriken. Morreu. Ah, ainda bem que eu gastei um shuriken nele. Mais um laço. Bom, peraí.
Impede efeitos adversos. Eu acho que é bom equipar. É pronto, todo mundo tá com laço. Todo mundo vai estar imune a efeitos adversos. Provavelmente... Silence... E outros debuffs do jogo. Ah, meu Deus. Ataque por trás. É um filho da puta. Deixa eu fugir. Pronto, tchau. Adiós. A ira das trevas está chegando ao seu auge. Ninguém pode detê-la, muito menos vocês. Que? Olha esse bicho. Ahriman. Explosão. Nossa senhora, toma crítico. Meteoro. Meu Deus do céu, o dano dele é muito alto. O dano desse bicho é alto, cara. Eu tenho que topar o pessoal, senão ele vai matar todo mundo com meteoro. Se eu não soltar a cura antes, morre dois. Beleza. Se ele tivesse usado o meteoro, eu tava morto. Vamos lá, usa o meteoro, cuzão. Tremor. Beleza, menos mal. Eu acho que ele vai dar um dano single target aqui. Eu vou me curar. Se curou! Olha que filha da puta! Não, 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 não. Você não pode ter cura. Será que eu consigo dar silence nele? Não dá pra dar silence nele. Ele vai se curar em algum momento. Eu vou ter que me curar mais uma vez. Será que é nesse turno que ele cai? Filho da mãe! Cara! Eu vou tacar um sagrado nele pra ver se ele morre. Meteoro, mano. Tomara que ele não use dois meteoros seguidos, senão a gente morre. Se o próximo ataque for um meteoro, morreu o grupo. Será que eu consigo curar antes? Morreu. Caralho! Maluco!
Eu sou um dos guerreiros das trevas. Essa ira das trevas não afetará apenas o seu mundo. Ambos os mundos sucumbirão. O vazio está chegando, mas com nossos poderes combinados, ainda podemos impedi-la. Temos que destruir a nuvem de trevas. Beleza. Pra gente não ter que andar tudo. Vamos lá. Não tem como usar? Caramba, vou ter que andar tudo. Eu pensei que tivesse como usar vórtice. Vamos lá, galera. Vou pular os combates pra gente não ter que tretar. Aí, vambora. Último cristal, mano. O que? Tem um baú lá em cima, cara. Vamos atrás desse baú, que eu... Talvez seja uma arma. Ah, não. Não vou lutar com isso aqui, não. Parece um marombeiro esse bicho, mano. Um marombeiro com várias cabeças. Ai, cacete. Ah, mano. Yomungana. Ataque pelas costas. Tchau. Monstro. Mais um clone do Xander. Ai, meu Deus do céu. Que filha da puta esse Xander, cara. Nem morto ele deixou de ser perigoso. Engraçado que pra um discípulo que foi amaldiçoado com a mortalidade, ele não morre, né? Ele tá sempre aqui. Morreu, desgraçado. Laço. Mas eu já tenho laço, cara. Eu jurava que era algo bom. Vamos dar a volta de novo. Não, sai, ninjas. Sai, as tremo... Elas querem sexo, eu vou fugir. Ok, deixa eu curar todo mundo. As trevas prevalecerão e acabarão com o mundo tal como vocês o conhecem. Agora vocês desaparecerão junto com o resto do mundo. Muhaha! Sai fora, doido. Vou lutar contra vocês. Caralho, dragão de duas cabeças. Se uma pessoa nasce com duas cabeças e uma dela é gay, a cabeça que não é gay é gay também? Pensem nisso, galera. Nossa, cara, esse bicho dá muito dano. Acho que o dano dele é porque tem duas cabeças, obviamente, né? Nossa, ele quase beleza. Matou a maga. Ele matou a maga. Ele... Vou ter que tacar shuriken nele. Ele matou a maga, cara. Vamos usar a ira de Chocobo. Pra ver o que, que ela faz. Ah! A ira... Meu! Morremos! Morremos. Vamos lá. Pena de Fênix. Pena de Fênix. Antes que caia todo mundo de uma vez. A ira de Chocobo eu pensei que fosse uma habilidade de dano. Que vai, sei lá, fazer chover Chocobo do céu. Quem apanhar vai morrer, não importa quem. Não importa quem tome porrada aqui, ele vai levar embora. Matou. Oh, deu pouquíssimo dano. Morre, desgraçado.
Meu, olha o dano dele, cara. Morreu. Caramba, até agora esse dragão aqui me fez trincar o dragão me fez trincar o rabo aqui nessa luta aqui, mano. Eu sou o Guerreiro das Trevas. Nossos mundos nascem do vazio e um dia retornarão a ele. Só existe uma força que pode manter o nada sob controle. A esperança. O vazio é inevitável. Um dia ele consumirá tudo. Mas esse dia não chegou ainda. Não enquanto houver esperança e amor nos mundos da luz e das trevas. Enquanto existir esperança, o vazio não pode vencer. Com os poderes das trevas e da luz, derrotem a força que está despertando o vazio. Vambora. É agora, galera. Sai, combate. Não, combate. Eu não quero gastar nada, não. A gente acabou de sair da luta. A gente acabou de sair do cristal. Vamos lá. Vambora. É agora. Eu não tenho shuriken. What the fuck? Ah, dá pra ver o passagem, olha. Jogo. 20 anos de curso aqui, porra. Tchau. Não vou lutar com nada não, o chefão tá logo ali. Eu acho. Ah, meu Deus, na escada. Combate na escada. É agora. Deixa eu fazer um save aqui. Um quick save aqui. Se eu morrer... Nós somos a nuvem de trevas. Arauto da ira e destruidora da luz. Vocês e seu mundo serão oferecidos em sacrifício para o vazio. Não se podermos impedir. Ha! Esse é o mundo das trevas. Vocês acham que seus poderes da luz podem nos derrotar em nosso próprio território? A luz deles sozinha não pode não ser o bastante, mas nossos poderes das trevas podem conter o seu mal. Vocês estão dispostos a sacrificar suas vidas pela luz? Tolos. Não vamos deixar que o mundo seja reduzido a nada. Não nos importamos com seu fim. O poder dos cristais das trevas pode ter se extinguido, mas não precisamos mais deles. Nós vamos derrotá-los e absorver os poderes da luz. O mundo se tornará o vazio. Morram, guerreiros da luz. Oh, shit! Não tem nenhum item aqui. Rapaz. Ok. Deixa eu ver aqui. Não tem nenhum buff. Tá bom, vamos só atacar. Vamos dar impulso nos dois guerreiros. Por enquanto tá safe. Por enquanto não tem nada demais acontecendo aqui. Ok, apanhei. Será que ela se cura, mano? Oxi! Ok, tô vivo.
Ok, tô vivo. Vou topar a vida de todo mundo agora. Caramba! Fila da puta! Morreu. Caramba. Bicho. Caramba, cara. O grupo inteiro morrendo. Não. Ela castou sobrevida errado. Resta ele. Usa a cura mais. Ele... Olha isso, galera. O chefão só usa isso, velho. Ah, bateu. Menos mal. Cara, que doideira. Consegui. Maluco. Última cura mais. Filha de uma égua. Vai morrer. Nossa senhora, cara. Seguinte. Bate. Eu vou precisar de elixir. Cadê o elixir? Aqui. Se eu não tiver elixir, eu não vou ter mais como usar a cura mais forte. Ai! Maldição! Vamos lá. Reanimo um aliado com 100% de vida. Puta que pariu. Puta que pariu. Morreu todo mundo. Ah, meu Deus do céu. Não adianta rezar. Não adianta. Vamos ao elixir aqui. Raio de partícula da nojenta. Cara, não adianta isso aqui. Ah, meu Deus do céu, velho. Vamos lá. Aê, simbora. Eu tenho um item aqui. Que é a casca de tartaruga. Talvez ela seja útil. Vamos usar em você. Vamos usar em você.
Vamos usar em você. E vamos dar protect em você. Talvez reduza o dano do boss. Não sei. Meu, já começou castando. Não sei se reduziu o dano. Parece que não reduziu o dano, não. Ok, consegui topar todo mundo. Vai ter que ser uma corrida, né? Bate. Eu vou dar impulso pra esse cara aqui. Um deles tem que bater. Lá vem o raio de partícula. Meu, que habilidade roubada. Ai, tô vivo. Não sei como eu tô vivo. Ah, se eu tivesse uma shurikens. Vamos dar impulso no Rage Mode Off. Pra ver se ele dá mais dano. É o seguinte. a gente tá quase morrendo aqui, mano. Vamos fazer o seguinte, vamos bater. Tomara que a gente consiga curar antes do laser. Conseguimos. Vou precisar de um elixir. Puro Rage Mode. Vou precisar de um elixir. Acho que o discípulo vai morrer, cara. Pera aí. Todo mundo usa elixir, vai. Usa elixir em você mesmo também. É o jeito. Senão morre todo mundo. Vai vir o laser.
Morreu? Não. Que isso, cara? Acabou os buffs. A gente vai morrer. Agora é tudo ou nada. A gente aguentou o tempo que deu. A diferença de dano não é muita. Se... Morreu. Não acredito. Caramba. Acabou? No início havia o vazio, então surgiram a luz e as trevas. Delas tudo nasceu, o céu, as estrelas, a água, o fogo, a vida. O tempo inexorável faz com que tudo volte ao seu início. Mas da vida algo novo nasceu, uma força reluzente que separou a luz das trevas e iluminou o mundo. Ela foi chamada de esperança. Quando o equilíbrio entre a luz e as trevas se perder e o mundo tornar a arrumar para o oblívio, os escolhidos surgirão mais uma vez. Isso não foi falado no começo? Nunca se esqueçam que a fonte do poder dos guerreiros é a esperança que vive dentro de todos nós. Sonhos, desespero, amor. O tempo a tudo pode ofuscar. Não aceitem isso. Não se esqueçam. E o tempo nunca apagará o que a vida tem a oferecer. Encontrem a derradeira centelha de luz. Uma luz que brilha intensamente quando tudo é escuridão. A luz da esperança. Acabou? Ah, não acabou ainda não. Ah lá! Vocês ainda estão aqui? Discípulo, rei de Modioff e Ian Comedor. E Fair Mortalance. Vocês conseguiram? Muito bem. Sem dúvida. Vocês são os verdadeiros heróis dessa história. Nada mal. Vamos, é hora de voltar pra casa. Caralho. Ok. Missão cumprida. Final Fantasy 3 Pixel Remaster zerado. Foi um prazer. O prazer é todo nosso, mas acho que já está na hora de eu voltar para Amur. Ah, ele vai deixando os companheiros em casa. Foi tipo um rolê. Ah lá, mano. Amigos, você voltou são e salvo. É claro, nem cheguei a suar. Sem a sua ajuda, nós nunca teríamos conseguido. Obrigado. Haha, se um dia precisarem de heróis, estaremos aqui. Venham treinar conosco quando quiserem. Até a próxima. Chegamos a Saronia. Acho que preciso voltar. Obrigado por tudo, Vossa Alteza. Ah, digo, Vossa Majestade. Foi a sua luz que salvou o mundo. Eu que devo agradecer, bravos guerreiros. Se eu puder governar meu reino com metade da coragem que vocês demonstraram, ficarei contente. Vocês têm meus sinceros agradecimentos. Ah lá, o Nautilus. Ah é, o Invencível era... Ué. Por que que a gente largou o Invencível?
Ah, o pessoal daqui do continente voador. Estamos quase em Canaã. Vou ficar por aqui. Minha esposa deve estar preocupada. Espere, eu também vou ficar aqui. Por que você quer ficar em Canaã, Desk? Bem, eu queria visitar uma pessoa. Hein? É a Salina, tá legal? Ah, você queria vê-la. Que fofo. Ah, vai. Me deixe em paz. Vai lá, garanhão. Caraca, o cara vai ficar pela... Vai visitar a menina que ele largou. E agora é a Sarah, né? Ah, não. Ele deixou o Desk. E o velho. Ah lá. Querida. Ah, querido. Na frente dos seus amigos, não. Assim eu fico encabulada. Salina. Desk, por favor, nunca mais me deixe. Nunca, eu prometo. Viu só, querida? Esses jovens não podem nos deixar para trás, né? Ah, tá bom. Só um beijinho, então. Opa, acho que me empolguei. Desculpa, pessoal. Me avisem se partirem para mais alguma aventura. Eu posso ser útil. Ah, não pode não. Acho que você não vai a lugar algum por um bom tempo, Desk. Não joga na cara. Apareçam quando quiserem. Vocês ainda precisam provar a comida da minha esposa. Obrigado, Cid, Desk. Nos vemos mais tarde. Caramba, mano. Devemos voltar para Sazune agora, Vossa Alteza. Posso ficar com vocês? Eu não quero voltar pra casa. Por que que eu tô fazendo a voz dela? Mas, Princesa Sarah, você não entendeu? Eu quero ficar com você. Ô, louco. Ah, ficou acanhado? Vamos, me leve para Ur. Ah, mano. A Sarah já quer desde o comecinho do jogo, ó. Chegamos a Ur. Estamos em casa. Ah, estou ansiosa para ver onde você cresceu. Ó, o papai da gente. Bem-vindo de volta. Ah, discípulo. Reis de Moldioff. Ian Comedor. Fair Motionless. Vocês voltaram. Conseguimos, Topapa. Nina. Bom, eu sempre soube que vocês estavam destinados a realizar grandes feitos. Estamos orgulhosos de vocês. Bem-vindos ao lar. Vocês salvaram o mundo. Nossa, vocês são incríveis. Pelo visto, estavam falando sério sobre vocês serem os guerreiros da luz. Os heróis merecem um beijo meu. Fato são biquinho. Nada disso. Epa. O mundo está salvo das trevas agora. Tudo isso graças aos seus corações puros. Obrigado, guerreiros da luz. O que que é isso? Hã? Vejam a luz. O cristal voltou a brilhar como antes. É lindo. As trevas se dissiparam e uma nova aurora chegou. Acabou? Para os fãs ao redor do mundo, passadas e presentes, e para a equipe que deu vida aos originais, nosso mais profundo e sincero agradecimento. Agora os créditos, galera. Caramba, mano. Olha. Final Fantasy 3 não foi tão épico quanto foi o segundo, mas definitivamente foi tão bom quanto. Porra. Bom, vejo vocês no próximo Final Fantasy. Eu não vou deixar os créditos rolando, não. Ninguém assiste os créditos até o final. Fui!